Partida encontrada. Partida encontrada. Partida encontrada. Cuidado com as bordas. Não sei se eu consigo chegar pra salvar o dia. Assim, vou tentar, mas, né? Localizando. Encontrei. Tchau pra você. Cobertura. Recarregando. Recarregando. Suba. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Restam 30 segundos. Se o tempo acabar, quem ganha é a gente ou eles? Acho que a gente. Parede erguida. Tô com a Spike. É só esperar o tempo acabar. Restam 10 segundos. Troque informações sempre. Se a gente se comunicar, a vitória vem. Recarregando. Lutem! Cobertura caiu.
Lá vai. Localizando. Último jogador vivo. Spike no chão, B. É só passar pelos campos de lentidão e já era. Canal Underscore do Underscore Samid. Falou, iai? E aí, Samid? Caraca. O cara é sinistro, hein? Tem que aprender, cara. Aprender a. Ativando o drone. Parada do jogo. Último jogador vivo. Perdemos. Eu joguei mais ou menos lá. Eu joguei com carinha da flecha, entendeu? Ainda não acabou. Sem carga. A máquina é muito boa, não, cara. Aqui, ó. Lançando fumaça. Revelando arma. Sem carga. Spike no chão, B. Dardo de choque. Inimigo no meio. Sem carga. Lançando fumaça. Spike no chão, B. É mesmo, Samid. Os caras só fica sentado esperando. Você passa, eles atiram. Peguei Spike. Último jogador vivo. Spike no chão, B. Recado dado. Quase. Bebe uma água, enche a munição. Tava vindo dos dois, não deu. Eu vou aprender isso aqui ainda, Dimas. Spike no chão, B. Esse é o meu mundo! Ah.
O jogo é maneiro. É difícil. Mas eu vou aprender ainda. Eu sei. Último jogador vivo. Mela. Localizando. Morra. Presta atenção. Quem sabe se aprende. Ah, vou de pistola mesmo, cara. Só não erro. Cara, não erra o tiro, não. Oxi. Oponente morto. Faz. Faz. Spike no chão, B. Na moral, você morreu. Último jogador vivo. Ah, não, Dimas. Os caras é muito hardcore. Meus joelhos estão me matando. Olha essa merda aqui mesmo. Olha essa porcaria dessa 12 guardada aqui, ó. Que não dá, não. É um tiro que os caras dão 3 mortes. Sim. Apesar que esse jogo aqui, você fica sentado e espera os caras virem. É o que eles estão fazendo. A gente tá indo atrás. Eles estão tudo aqui esperando, ó. Fumaça total. Vamos dar a volta agora. Falei? Fica tudo parado esperando. Capotou um aqui, ó. Sem carga. Dá não, Dimas? Fica quem? Tchau. APK? A fita é bom. Sem carga. Sem carga. Minha vida. Inimigo abatido. Resta um inimigo. Sem carga. Sem carga. Base nossa. Cuidado. Valeu. Eu farei com que se lembrem que não passam de humanos. Peguei a 12, peguei. Tá 12, pô. Quando você vence, ela atualiza? Vamos ficar esperando eles? Vou soltar a fumaça ali na entrada do corredor, cara. Dá pra gente avançar mais um pouco. Tá. Cobertura a caminho. Fumaça ativa. Dá não, Dimas. Oxi. Cara, você dá um tiro e o cara te dá um, você morre. Seu tiro não acerta nele, não. Aprendi muito a jogar esse jogo. Minha primeira partida também hoje? Segunda, no caso, né?
Mó botizão nesse jogo aqui, ó. Dardo de choque. Tem costas, cuidado. Inimigo no meio. Localizando. Boa. Call of Duty ainda não, Dimas. Tá pensando em jogar aquele tal do COD, mas o COD tem que comprar, né? Decolar. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Restam 10 segundos. Peguei Spike. Planta Spike. Um segundo tem que ser monstro. Eu sei o que precisa ser feito. É, eles ficam só esperando. Você chega e eles atiram. Joguei mal. Coragem! Somos Valorant! Somos guerreiros! Aperta tab. Na moral, você morreu. Fumaça ativa. Recarregando. Inimigo no meio. Volta, vem. Rotaciona, vem, assiste. Spike no chão, meio. Tô falando, mano. Tá no direito. Recarregando. Encontrei. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Oi? Eita, calma aí que tinha descarregado o notebook aqui.
Faltam 10 segundos. Acho que o jogo virou. Ativando o drone. Sem carga. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Recarregando. Última rodada deste tempo. Gastem tudo. Não ficamos com nada. Não se mete comigo! Homem, quando você vai matar mais de dois? Na moral, você morreu! Spike no chão, B. Último jogador vivo. Esse é o meu mundo! Troca de lados. Fiquem firmes como a corda do arco. A batalha exige. Tô vendo seus três agora. Toma cuidado. Vou paredar aí. Já vou paredar. Paredar não, eu só tenho que ir pra frente. Tem lá. Tinha três comigo ali, cara. Porra. Dardo de choque. Spike no chão, meio. Spike no meio. Localizando. Último jogador vivo. Com
30 segundos. Gasta um inimigo. Três abatidos. Restam 10 segundos. Clutch. Foi pra isso que treinei. Vejo vocês nos pontos. Fui. Fala dela agora. Paredar. Parede erguida. Recarregando. Aí tá de sacanagem. Recarregando. Faz silêncio, Sage. Matou, avançou. Entenderam? Localizando. Que fumaça é essa, cara? Utilidade 0,5. Plantada. Impostora morta. Lá vai mais um. Estimulante aqui. Último jogador vivo. Resta um inimigo. E aí, vai desarmar, não vai? Não morrerei aqui. Nunca duvidei. Nunca duvidei. Deu errado ainda. Foi quase. Match point. Fiquem perto do sinalizador estimulante e tá no papo. É isso aí, rapaziada. É a partida da minha vida essa aqui. Olha, vou te falar, nunca joguei uma tão emocionante hoje. Eu vou emparedar o C aí, de novo. Eu vou quebrar, e aí? Aí entra em conflito.
Socorro, tem gente, tem gente. Revelando área. Spike plantada. Esse é o meu mundo! Último jogador vivo. Na moral, você morreu. Péssimos. Você também. Nem por isso tô falando. Revelando a área. Eu por isso falei no plural. Todos. Tem cara de quem fez Enem, assim. Derrotado. Quero jogar de novo com vocês. Resta um inimigo. Adicionar aí todo mundo. Partida encontrada. Relaxa aí, deixa comigo. Eu sinto a dor deste lugar. Ele clama por redenção. Tô vazando. Inimigo no ar, recarregando. Ainda morreu. Sem carga. Ah.
Spike no chão. A. Peguei Spike. Último jogador vivo. Inimigo no ar. Menos. Bora, Jet. Eu e você. Não tem como perder. Spike no chão, C. Já era! Inimigo no C! Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Coragem! Somos Valorant. Somos guerreiros. Bandeira morta. Jogador vivo. Matou, avançou. Entenderam? Esquenta! Inimigo C! Então, C. Opa, Spike. Último jogador. Já é, peguei a Spike.
Cuidado com as pancadas do Breach. É difícil se mexer depois. Deixa eu mostrar como se faz. Spike no chão, C. Último jogador vivo. Magistral. Eu sei o que precisa ser feito. Quero ver me pegarem. Toma cuidado. Bloqueando visão. Isso. É assim que eu gosto de vencer. Vem aqui. Vazando daqui. Vem aqui. Sem carga. Não se segura.
Cuidado. Parede erguida. Tô de saco cheio deles. Inimigo no meio! Olha essa! Último jogador vivo. Troque informações sempre. Se a gente se comunicar, a vitória vem. Parede erguida. Spike no chão, C. Inevitável. Recarregando. A fumaça corta a visão dos inimigos. Quando estiverem cegos, a gente vai. Inimigo no meio. Barreira criada. Inimigo no ar. Vale. Último jogador vivo. Spike no chão, meio. Venenosa já era. Vai pro chão!
última rodada antes da troca. Vai tudo pro saco depois disso. Vamos gastar. Tenta acompanhar. Cuidado. Jogador. Já era. Spike no chão, A. Quem é o troca de lados. Comprar, gastar grana, trrrá neles e aí acabou, né? Inimigo no ar. Spike no chão. A. Inimigo no B. Último jogador vivo. Spike plantada. Match point. Quem eu quero enganar? Meus joelhos estão me matando. Último jogador vivo. Vitória dos atacantes. É, muito chato esse jogo, cara. Ah, não gosto mais não. Muito chato mesmo. Poxa. Até, galera. Obrigado aí. Tamo junto. Fui.